Olá a todos, sejam bem-vindos uma vez mais ao vosso canal. Como prometido, hoje trago-vos então o primeiro vídeo da rubrica Fica a Conhecer. Esta rubrica vai ser para que vocês possam conhecer os livros que eu vou lendo, livros que se calhar não conhecem, ou que se calhar nunca iriam ler. Vou-vos fazer um pequeno resumo. É o essencial destes vídeos, é o pequeno resumo, até porque a minha opinião estará no blog já hoje. www.gothicler.blogspot.pt é este o blog, por isso já sabem. Ainda agora, da parte da tarde, estará a opinião do livro. Vou-vos falar sobre então O Hipnotista. Finalmente consegui acabar de ler. O Hipnotista foi escrito por Lars Kepler. Lars Kepler é o pseudónimo da dupla de autores de sucesso na Suécia, Alexander Anduril e Alexandre Coelho Anduril. Alexander Anduril nasceu em Estocolmo em 1967, é dramaturgo e romancista. O primeiro livro que ele publicou, ou melhor, o primeiro romance foi The Director, em 1989, e é considerado um dos jovens escritores de referência na nova literatura sueca. A sua obra já conta com 8 romances e 15 peças de teatro. Alexandra Coelho Anduril nasceu em 1966, é filha de mãe portuguesa. Cresceu em Helsingborgo, e vive em Estocolmo neste momento. Divide o tempo entre a escrita, a crítica literária e uma tese sobre Fernando Pessoa. Com o seu primeiro romance, Castle of Stars, que foi publicado em 2003, ganhou o prémio Catapult Prize 2003 para a melhor estreia, e conquistou a admiração de milhares de leitores suecos. Lars Kepler não tem unicamente o livro Hipnotista, tem também mais quatro títulos lançados: Stalker, A Vidente, O Executor e O Homem da Areia, se não me engano. Não quero estar a cometer erros, só um bocadinho. Exatamente. Bem, relativamente a este livro Hipnotista, ele fala essencialmente sobre uma época na vida de Erich Maria Bach, o Hipnotista. É um dos mais maior, mais famoso hipnotista da Suécia, que 10 anos antes deste livro acontecer foi acusado de falta de ética e impedido de praticar a sua profissão como hipnotista. Tem um casamento à beira da rotina, à beira do colapso, peço desculpa, à beira do colapso, e ao fim de 10 anos ter prometido publicamente nunca mais hipnotizar ninguém. Vê-se obrigado a fazê-lo por um homicídio que ocorre. Uma família em Estocolmo é brutalmente assassinada. A única testemunha viva é o filho de 15 anos, Josef Ek. Obviamente a família é a família Ek. Ele assistiu ao massacre da família, dos pais e da irmã, e foi encontrado numa poça de sangue. Depois deste acontecimento, ele foi enviado para o hospital. Erich Maria Bach foi chamado por um polícia, recebeu um telefone de um polícia, Jana Lina, a pedir ajuda para hipnotizar o Josef Ek, para poder então perceber o que realmente se tinha passado com a família dele e com ele, porque ele próprio estava completamente mutilado, dizendo desta forma, cheio de facadas, cheio de ferimentos pelo corpo. No momento em que Eric o hipnotiza, ele está instaurado no hospital, ainda diz que não vai hipnotizá-lo, que não aceita esse trabalho, mas depois de perceber que realmente havia um outro elemento da família em perigo, a irmã mais velha, Evelyn, então ele percebe que a sua única hipótese é realmente hipnotizar Joseph para tentar descobrir quem é que fez isto à família. Durante a hipnose, descobre, por relatos feitos pelo próprio Joseph, que o verdadeiro culpado pela morte da família é ele próprio, que sim, infligiu os ferimentos a ele para, de certa forma, escapar ileso a um julgamento por homicídio. Por homicídio em série.
depois de ter então deixado para trás um bocado a sua promessa de não voltar a hipnotizar ninguém, de ter corrompido essa promessa, dias depois o filho de Eric, Benjamin, desaparece da escola, da casa invadida, e ele desaparece. Todo o livro a seguir a isto, posso dizer que a primeira parte do livro, talvez no capítulo 13, o livro está datado por. Tem datas, aqui estão elas. Eu tenho o livro todo marcado, que é para ser mais ou menos alguns dos acontecimentos principais. Aqui é quando. É depois de. Dos acontecimentos. Aqui está então. Antes do capítulo 13 tem o momento homicídio, o momento em que a polícia encontra os corpos da família Eck, o momento em que Eric hipnotiza Joseph, etc. Depois temos então o desaparecimento de Benjamin. Este desaparecimento acontece em circunstâncias muito estranhas, quando Joseph Eck acusa Eric Maria Bark de o ter hipnotizado e de ter ido contra regras e tudo e ter abusado de certa forma da. Diz que ele o hipnotizou sem a sua permissão, sem essas coisas todas. De passar uns dias então disto ter acontecido, desaparece Benjamin, filho de Eric, em circunstâncias estranhas. O caso começa a ser investigado também por Janalina, o mesmo investigador que está a tentar resolver o caso do assassínio da família Eck. Isto porque, entretanto, Joseph foge do hospital, ainda mata mais algumas pessoas lá e foge. Inicialmente existe algumas desconfianças. Eu tenho aqui tudo escrito, para não esquecer nada. Existem algumas desconfianças de que poderia ter sido o Joseph a raptar Benjamin. Na realidade, era impossível ser o Joseph, estava demasiado magoado, não tinha força para o fazer. Depois de alguns momentos e de andarem à procura, tentarem perceber quem é que poderia ter feito isto, falam com uma empregada de uma casa no prédio de Eric, que estaria numa das casas de onde se poderia ver então o elevador e talvez ver quem é que poderia ter raptado Benjamin. No momento em que falam com essa empregada doméstica, descobrem que era uma mulher e não um rapaz. Por isso, Joseph acaba por ser eliminado destas dúvidas. Daqui, Janalina pede a Eric para pensar bem em quem é que poderia querer fazer mal, em quem é que estaria disposto a fazer uma coisa destas, e pensam numa ex-paciente de Eric, de há 10 anos atrás, do momento em que ele tinha um grupo de hipnose e estava a fazer pesquisa num hospital. Então pensam em Eva Blau, uma paciente psicopata, com transtornos gigantes, que inicialmente não se deixou hipnotizar, mas que depois conseguiu ser hipnotizada de outra forma, o que levou a afastar-se por completo do grupo, porque não gostou, supostamente, a sua mente ter sido invadida. Entretanto, ela foi internada, por se ter tentado suicidar, ter infligido umas feridas em si, supostamente em si. E, durante a investigação, descobrem então que Eva Blau está morta. Bem, antes de descobrirem que Eva está morta. Exatamente. Antes de descobrirem que Eva realmente morreu, Eric tem momentos de reflexão durante a viagem até casa de uma possível parente de Eva, que na realidade não era, e então recorda-se, existem aqui alguns capítulos, aqui estão, assim, aqui uma zona, esta parte aqui, que são recordações de há 10 anos atrás, do seu grupo de hipnose, dos pacientes, disso tudo. Então ele lembra-se de vários pacientes, desde Eva Blau, a Lydia Evers, a Marek, a Josie, a Charlotte, vários pacientes. Bem,
quando descobre que Eva Blau não é o verdadeiro nome desta sua ex-paciente, começa à procura de uma forma, tenta encontrá-la de alguma forma e então vai ao encontro de Charlotte, uma das suas ex-pacientes, e descobre que a Eva utilizava vários nomes para se dar a conhecer. Charlotte realmente foi das poucas ex-pacientes de Eric que se conseguiu curar e recuperar do estado mental, de todos os abusos que tenha sofrido, né, até ao momento, e de tudo aquilo que tinha vivido através da hipnose. Conseguiu se libertar e conseguiu então criar um espaço para ajudar outros, para ajudar outras mulheres que precisem de se afastar do mundo. Então, Charlotte diz a Eric que a Eva está a viver num prédio perto de uma. Agora esqueci-me. Isto é complicado, em boca. Perto de uma igreja de Jeová, se não me engano. Vão à procura de Eva, descobrem que ela está morta, por isso também fica fora das possibilidades. Durante tudo isto, seja, aqui está a investigação de Eric e de Janalina, e aqui está a investigação da Simone, a mãe de Benjamin, e do seu pai, Kenneth, que é ex-polícia reformado, que vão investigando também para tentar descobrir onde estará Benjamin. Tudo isto vai se desenrolando namorada de Benjamin, pelos amigos, tenta descobrir e vão descobrindo várias pistas até que descobrem que uma mulher chamava, fazia-se passar por mãe do Benjamin, e chamavam de Casper. A partir daí, a partir do momento, e no momento em que Eric descobre isto, então percebe que esta mulher é Lydia Evers. E a partir daqui não vos vou falar do resto, porque senão vou-vos dar a conhecer o final da história. E não quero. Mas a partir daqui acontecem muitas coisas. A investigação aumenta cada vez mais. A tentativa de encontrar a Lydia é muito grande. O medo que tem de ela realmente ser uma pessoa perigosa, ter estado internada no hospital psiquiátrico várias vezes, de ser uma manipuladora nata, leva-os a pensar que realmente já não iriam encontrar Benjamin vivo. Tanto Eric como Simone pensam isso. Mas felizmente no final, obviamente conseguem encontrar Benjamin. Não vos vou dizer como nem onde. Isto devem ler, é uma parte final do livro. No momento em que Kenneth descobre que realmente seria esta Lydia a raptar, é no capítulo 42. A partir do capítulo 43 temos então a fase final temos então assim uma fase final da investigação e de todo o livro, que vocês que ficaram interessantes, se ficarem interessados neste livro e se acham que é um livro interessante, devem ler, procurar, conhecer o livro, porque realmente é muito bom. Muito bom mesmo. Independentemente de ser um livro grande e um bocadinho complicado de se conseguir acabar de ler, porque existem muitos pormenores, existem muitas áreas no livro. Este livro não está seguido, ou seja, não estamos a contar a história completamente seguida de Eric. Temos o Eric e o Jonalina, por exemplo. No outro já temos a Simone e o Kenneth. Outra já temos a Aida, que é a namorada do Benjamin. No outro já temos uma ex-paciente. Vão acontecendo vários momentos ao mesmo tempo no livro e é preciso ter muita atenção para conseguir realmente perceber todo o enredo, tudo aquilo que passa. Por isso, já sabem, ficaram a conhecer o hipnotista. Se estão interessados em conhecer o final, já sabem. Leiam um livro. Até à próxima. Já sabem, opinião no blog ainda hoje. Beijinho, pessoal!